chegando mais gente, tá chegando mais gente. A corrida da fogueira está sensacional. Mais uma vez em Currais Novos, chegando bastante gente aqui, né? Daqui a pouquinho vem chegando os primeiros colocados. Tá bom demais. Olha aí, pessoal, corrida da fogueira chegando mais uma vez. Olha, mais um chegando aí. Os primeiros ganhadores da corrida da fogueira. Aqui estamos nos momentos finais. Vem chegando aí muita gente boa, muitos concorrentes. Estamos esperando os concorrentes aqui de Currais Novos, né? Que mais uma vez abrilhantaram a nossa festa na corrida da fogueira do Forró Novos 2017. Mais um chegando. É o Forró Novos 2017 em sua plenitude, trazendo para você muita gente boa. Vem aí. Os atletas chegando, sempre chegando aqui em Currais Novos. Mais um chegou. Tá de parabéns toda a galera que fazem a corrida da fogueira e todos os organizadores que fazem essa festa, o prefeito de Currais Novos também. Então vem aí muita gente cansada, muita gente boa. Então, mais uma vez, de parabéns. Os corredores bastante exaustos. E mais uma vez está mostrando que é uma festa, o Forró Novos é uma cultura, é gente boa. Então, o esporte prevalece dentro dos festejos juninos. Tá de parabéns toda Currais Novos. Olha, mais vem gente chegando aí. Muito bom mesmo. É isso, os atletas de Currais Novos e toda a galera chegando. Currais Novos está de parabéns. O esporte está de parabéns. Alô, Mário, mais uma vez, mas com muita garra, muita festa. E aí, Mário, o que é que você tem a dizer? Chegou em mais uma corrida da fogueira, mais um ano. O que representa isso para você? Mas, graças a Deus, primeiramente, agradecer a Deus por estar aqui, podendo participar de mais uma corrida da fogueira. Percurso bom, a gente já está acostumado. Felizmente, a gente não treinou o suficiente, mas graças a Deus terminamos a prova e pra gente já é uma vitória. E fica o convite para quem quiser participar do próximo ano. É muito bom, saúde é o que interessa, o resto não tem peça. Valeu, Mário, aquele abraço especial. Obrigado. É isso aí, e o que vale é participar. A corrida da fogueira em seus mais 2017. Chegou mais um chegando. O pessoal de Currais Novos fazendo a festa. Vem chegando. Alô, meu povo. Isso aí é a corrida da fogueira 2017 no Forró Novos. É isso aí. Mais uma etapa concluída aí. Muita gente boa curtindo, aí concluindo mais uma prova aqui em Currais Novos. E o que foi? Legal você concluir mais um percurso da corrida da fogueira aqui em Currais Novos. Foi bom, graças a Deus, fui o 10º geral, quinta cidade. Minha esposa foi a campeã geral. Para mim é um dia de muita alegria estar com as novas no geral. Valeu. Boa sorte. Olha, corrida da fogueira em Currais Novos mais uma vez. Foi proveitosa, fez um bom tempo. Foi boa. A primeira vez que eu sou campeã aqui na cidade. Primeira vez, o ano passado eu corri, mas eu fui quinta. Esse ano, graças a Deus, foi primeiramente deu segundo treino. Meu treinador aqui também ajuda muito, foi muito proveitoso, graças a Deus. Parabéns, hein? Tamo aí na festa. Forró Novos 2017. Só chegando a galera de Currais Novos. É isso aí. Tá vendo aí como é que tá a categoria? Currais Novos, muita gente ganhando, muita gente curtindo, muita gente. Currais Novos 2017. Estamos aqui no meio da praça de eventos do Forró Novos e tá chegando muita gente. Aí os atletas, mais um chegando, mais um campeão, mais um chegando, completou a prova. E aí, a festa?
O que é que você acha essa corrida da fogueira? Foi proveitosa para você? Não, você ficava sem treinar. Sem treinar, mas o tempo? Aí, o ano retrasado eu vi 23 minutos, hoje eu vi 25, já quebrei mais. Então vamos aguardar para o próximo ano, né? Mais Tá feito, né? Então, valeu, aquele abraço especial. Esse é o For Novos 2017 em sua corrida da fogueira. Vamos nessa! Mais uma vez, a praça está lotada. Vem aí mais um corredor, mais um que completou a prova. E aí? Como foi essa prova para você? Difícil? Como é que foi completar mais uma prova do For Novos? Respire e fale para o povo de Coração. Parabéns aí. A organização tá muito boa a corrida. É um pouco difícil, mas deu para concluir, graças a Deus. Valeu, um abraço, valeu. É isso aí. Então, olha, você vê vários atletas, outros, todo mundo que chega aqui. É uma festa bonita, a festa do povo, a festa de Currais Novos. É mais uma festa junina, mas que envolve mais uma festa concluída, meu amigo. Mais uma corrida. Que bom, graças a Deus, mais uma corrida na nossa história, né? Eu estou com mais 32 anos de competição e hoje competi mais uma vez da fogueira de Currais Novos, maravilhosa, bacana, e sempre sou patrimônio da nossa cidade também de Currais Novos também. Muito obrigado, Deus abençoe cada um de vocês. Aquele abraço e parabéns pela prova. A todos nós e eu sou da cidade de Frei Martins. Tudo bem, velho. Que Deus abençoe todos, pessoas do pessoal de Currais Novos e também uma cidade pacata, honesta e muito poderosa. Aquele abraço, estamos aí, mais uma vez concluído a festa de Currais Novos, chegando muita gente aqui, muita gente. É a festa bonita, é a festa do povo. Corrida da Fogueira 2017. Mais uma festa concluída, mais uma corrida da Fogueira. E aí, como é que você avalia essa corrida? Sensacional, sensacional. Sou de Natal, na verdade morei aqui, mas sempre acompanho essa corrida, cada dia melhor que o outro, certo? Parabéns aí pela organização. Conseguiu fazer um bom tempo? Sim, com certeza. Valeu, aquele abraço especial, toda a galera agradece. Currais Novos. E aí, mais uma concluiu. Como é que foi a conclusão dessa grande corrida da Fogueira passada? Mas fez um bom tempo? Não fez o que eu queria não, mas deu certo. Importante é concluir, né? Importante é concluir a festa de Currais Novos, a festa do povo. E aí, mais uma corrida da Fogueira. Só a primeira vez? Primeira vez? Estou muito feliz de ter completado a prova. A gente queria ter feito um tempo melhor, mas não deu, devido a alguns problemas, mas 10, de volta à Serra. No caso, já morava aqui também, aí vim visitar agora, vim de Açu pra cá. Mais uma festa, mais uma corrida do povo, valeu, aquele abraço. Concluindo, olha, estamos aqui, e aí, fez um bom tempo? Graças a Deus. Foi a primeira corrida? Foi a primeira, mas é a primeira de muitas, né? Currais Novos agradece a sua presença, estamos aí mais uma vez, valeu, aquele abraço. Tá chegando mais um povo de Currais Novos. É isso aí, né? É a corrida do povo, é a corrida de Currais Novos. E só chegando gente, hein? E aí, vem chegando mais gente aí. Tá chegando, alô! E aí, meu amigo, fez um bom tempo? A vista do ano passado foi melhor. Tem você aqui mesmo de Currais Novos, atleta de Currais Novos? Parelhas tem muitos representantes aqui e a festa continua. Deixa de ser uma festa junina, mas a corrida da fogueira na tradição. Então agradeço ao povo de Currais Novos aí mais uma vez. Obrigado ao povo de Currais Novos, da corrida da fogueira que todo mundo a gente está presente aqui. Obrigado. Valeu, um abraço. Mais um chegando, mais um. Chegou, concluiu a prova. O que vale é isso, hein? O que vale é competir, o que vale é chegar. Estamos aí. Fez um bom tempo? Dentro das expectativas. Vamos respirar. É isso aí. Olha aí, muita gente chegando, muita gente boa. É a corrida da fogueira em Currais Novos. Tá chegando. Muita gente boa. É o
Forró Novos 2017. A corrida da fogueira é a sua plenitude, é o povo de Currais Novos. Vem aí, muita gente boa. É isso aí, portanto, daqui a pouquinho mais cobertura só pra você. Festa bonita, é a festa, é a corrida da fogueira. É isso aí. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Vamos chegando, vai chegando mais gente. Vai chegando. Chegando, muita gente cansada, muita gente chegando. Mais uma conclusão. O que é que você tem avaliado essa corrida da fogueira 2017? Muito boa, corrida muito boa. A organização boa. Muito bom. É um percurso um pouco difícil, mas... Conseguiu o seu tempo, fazer o seu melhor tempo? Consegui. É o primeiro ano? É o primeiro ano. Então ele tá explicado. Próximo ano, né? É o melhor tempo que eu tenho, esse é o primeiro ano. Valeu. Aquele abraço especial. Estamos aí, a Corrida da Fogueira 2017. Tá chegando mais gente, tá chegando. E o bloco do Paulo Som tá curtindo tudo. Tá fazendo. E aí? Tempo? Como é que foi o tempo? Mais uma vez a Corrida da Fogueira 2017 em Currais Novos. Qual foi o seu tempo? Foi proveitoso? Foi bom, 24 minutos e 11. O que você achou dessa Corrida da Fogueira 2017? Muito boa corrida, já corri várias vezes aqui, já primeira corrida aqui. Então, próximo ano melhorar a meta? Melhorar a meta, com certeza. Chegar, se Deus quiser. Faz parte da festa. Beleza. Então é isso aí, estamos aí, né? Paulo Som, meu amigo Paulo Som. Estamos aqui com Galego Tel. Esse sim, esse conhece. E aí, Galego, como é que foi o seu tempo aqui em Currais Novos, nessa Corrida da Fogueira 2017? Meu querido, eu estou feliz. Meu tempo foi 26:30. Estou com 47 anos, corri a 4:05. Para mim, eu estou um menino. Eu tenho a dizer à população o seguinte: vamos fazer atividade física, porque isso aqui é um plano de saúde, de graça, abençoado por Deus. Mas Galego Tel, assim, dentro uma corrida que já vem se edificando há vários anos aqui dentro de Currais Novos, a Corrida da Fogueira. Esse ano, alguma coisa deixou a desejar? Algum ponto negativo? O que é que você tem a falar sobre isso? Não, a corrida está organizada, os banquinhos d'água estão nos cantos determinados, os fiscais, a Polícia Rodoviária Federal e a estadual está trabalhando, um trabalho muito bom. A gente não encontrou ninguém, nenhum veículo no trânsito. O percurso da corrida, a minha corrida foi muito organizada, foi ótimo. Rapaz, nós sabemos que você está num alto nível. Sabemos que você vem treinando há vários anos, muito tempo treinando. Esperávamos uma melhor colocação do Galego Tel. O que foi que aconteceu, Galego Tel? Não, meu querido, eu não estou em alto nível, eu estou no meu nível. 47 anos tá bom demais, 26:30 para mim eu sou campeão. Valeu, Galego Tel! O blog está na área. Valeu, meu irmão, aquele abraço. Valeu, querido, obrigado. Estamos aí, curtindo, hein? Opa, chegamos agora com ele, o representante da caminhada da Trilha da Raposa. Aí, meu amigo, como é que foi? O que é que você avalia esse percurso? Como foi a corrida da Fogueira, né? 2017 pra você? Olha, foi melhor do que eu imaginava, porque, como você sabe, só faz 60 dias que me acidentei, né? Passei 40 dias de muleta, estou treinando um pouco pra conseguir terminar esse percurso. Para mim é uma grande vitória. E o tempo que eu terminei, com 33 minutos só. É uma vitória. É uma grande vitória para mim, para o estado que eu estava, mas se Deus quiser, que vem nós vamos melhorar. Eu quero que você deixe um abraço especial a toda a galera da caminhada da Trilha da Raposa. Que tá todo mundo aqui torcendo por você, que a galera é grande, hein? Olha, um abraço pra galera, pra todos da Trilha da Raposa, que a gente caminha há tantos anos. E estou agora no carro mais caminhando, mas estava correndo, mas na minha recuperação passou por lá, com 2 ou 3 dias de caminhada, com o pessoal da Trilha da Raposa. Até a Raposa nós vimos, né, naquele dia, e graças a Deus me recuperei e estou aqui hoje. Valeu, a Maria que não apareceu hoje aqui, né, e Ailton, que sempre promete que vem e nunca vem. Valeu, aquele abraço, mas eu digo a você, esse ano dentro das festividades do Forró Novos, superou a expectativa a Corrida da Fogueira? Superou, com certeza, muita gente, a equipe da Guerreiro do Sertão, mais de 50 pessoas, fizeram uma grande festa, com
tem que ser, que não é só a corrida, não é só a corrida todo dia ali, mas também pelo povão, aqueles como eu, treina todo dia, final de semana, só para manter a forma e tentar nessa competição, realmente é espetacular. Valeu, Elinho! Grande figura! Aí, representando a trilha da Raposa, a caminhada. Estamos aqui nesse grande percurso aí. Olhe, mais uma vez, muita gente em Currais Novos. É isso aí, é a festa do povo, é a festa! Corrida da Fogueira 2017. E é só chegando o povo. É isso aí, daqui a pouquinho traremos mais informações a respeito dessa grande festa, da festa do Forró Novos 2017. Traz pra você a Corrida da Fogueira